nessa então. Início do primeiro assalto. É o Christian Frizzo de azul e o Ramon Furtado de vermelho. Categoria até 60 quilos. Vamos pro segundo. 3 minutos na regressiva. Ramon Furtado de vermelho, Christian Frizzo de azul. Mais uma bomba de direita. E viu ali, André, quando ele... Quando... Olha só, estão botando essa mão direita com força ali o Ramon, hein? Ele cruza de canhota, devolve chutando por dentro o Christian Frizzo. Voltou aceso para esse terceiro assalto o Christian Frizzo. Mas aí vai se expor também, mas vem pro tudo ou nada, olha só. Vem para sair na... Ih, a cotovelada entrou e já era. Não vai levantar. Não vai levantar, aberta a contagem. Tá mal ali o Christian, tá sentindo demais. O árbitro vai encerrar o combate. Não tem condições, não tem condições. Fim de luta, vitória de Ramon Furtado. Foi uma cotovelada, olha só. Bate sensacional. Ó, foi essa cotovelada ali. Entrou justa ali. A distância perfeita. Excelente luta. Nossa, já começa indo pra cima com tudo ali o Guilherme Mendes, derrubando o Gabriel Farias, divisão até 67 quilos. Tentou o chute ali o Guilherme Mendes. A direita não conecta. Ih! Caiu sentado o Guilherme Mendes! Contagem aberta para ele. E ele tem um ferimento enorme ali acima do olho direito. Acabou a luta. Fim de papo, nocaute técnico. Vitória de Gabriel Farias. Vamos ver de novo. Ah, foi essa cotovelada ali dentro do clinch, Luciano. Ele encaixou uma cotovelada sensacional. Parou o clinch. Cotovelo duro, né? Aquela cotovelada com o braço na vertical. Já era. Bela vitória do Gabriel Farias. Mais de 40 lutas como profissional. E tá aí no corner vermelho. Henrique no corner azul. Começa o combate. Já começa com a pancadaria aí. O Leonardo Oliveira defende a Invictus da Argentina. E ele construiu boa parte da sua carreira na Argentina. Não apenas treina lá. Então o que eu tenho é de que ele não achou o caminho, né? Ele tenta, não consegue. Ih! Entrou um golpe! Entrou um golpe, ficou ruim pro Furtado. Contagem aberta para ele. Contagem aberta para ele, vai terminar. O Leonardo vai vencer mais uma. Acabou! Vitória de Leonardo Oliveira, foi com chute, ó. O chute de esquerda abriu o caminho. Quase virou MMA, né? Porque o Furtado caiu ali no chão, levou mais um golpe ali. Foi um ground and pound, hein, Bernardo? Foi não? Foi? No automático, né? Vamos nessa então. Entre os homens, 3 minutos. Cada round são 5 rounds. Já começa mostrando suas armas ali o Marcos Paulo. Um pouquinho maior, né, que o Patrick Padovani. É mais alto. Ui, a cotovelada e foi ao solo o Marcos Paulo, hein? Uma cotovelada dura, não vai levantar, não. Vai ficar por aí. Vai ficar por aí o Marcos Paulo, nocauteado. Uma questão de tempo e tá aí. Vitória de Patrick Padovani no segundo assalto. Esse nocaute clássico aí, ó. E realmente, no primeiro momento, eu até achei que o Marcos Paulo iria voltar. Depois ele mesmo, ó. Acho que é melhor ficar por aqui e vambora. O nocaute, o vencedor é do corner azul, Patrick Padovani. Vambora, autorizado. Início do primeiro assalto para você. São 5 rounds, cada um deles de 3 minutos.
potência do Felipe Rosa. Só chutando aquela perna esquerda ali do William. Tô no meio agora com perna esquerda. Low kick do William. Felipe Sorriso. Ih, entrou a mão. Sentou o William. Tá sentindo o knockdown. Tá chegando perto da vitória o Felipe Rosa. É um chute ali que não podia também, né, André? Mas enfim, parece que ele volta e acho que cai de novo. É, vamos ver se vai ficar em pé. Ó. Tá tabando o William. Sente cheiro de sangue Felipe Rosa, tem 1 minuto e meio. Vem pro nocaute o Felipe. Ele cruza, passa no vento. O William é bravo, recebe na linha de cintura. Chuta embaixo, mais um diretaço. Bambiou, tá nocauteado em pé o William. Tá nocauteado em pé. Aberta a contagem. Perto da vitória, o Felipe Rosa. Implacável, Felipe. Vamos ver se vai... Ih, tá bambo. Vai ficar por aí, já era. Vitória de Felipe Rosa. Vence por nocaute. Uma belíssima vitória do Felipe Rosa. Felipe Rosa. Abriu o reloginho na sua tela. Tá valendo... 5 minutos, tá de 3 minutos e 5 rounds da luta principal dessa edição do Attack Fight Muay Thai profissional na tela do canal Combate. O campeão Thiago Bader de vermelho e de azul, o desafiante o argentino Leonardo La Sombra, o cinturão até 71 quilos, o campeão é o Thiago, embalado pela torcida o Bader. Jogaram direto, mais uma combinação do brasileiro. Ó, deu uma balançada aqui no Sombra, hein? Tá bom pro argentino, hein? Tá bom pro Sombra! Vai cair, vai cair, vai cair! Interrompeu o árbitro, tá nocauteado em pé o La Sombra. Tá nocauteado em pé. Vamos ver se vai continuar, vai cair. Tá maduro. Vai voltar e vai cair. Tá maduro, Sombra. Vem pra cima o Bader, pra delírio da torcida. Vem pra manter o cinturão. Vem pra manter o cinturão pro Brasil. O Sombra tá enrolado. O Bader segue. Bota a sequência, jab, direto. Vai cair o Sombra. É guerreiro argentino. Segue de pé, mas tá bambinho. Tá madurinho pra cair. Toma mais uma cotovelada. 1 minuto de luta ainda. Joga uma joelhada no clinch. É guerreiro Sombra, né? Mas dá pra ver que ele tá bambo, ó. Recebe mais um direto. Entramos no minuto final. Vem com paciência, cotovelada, entrou e já era! Thiago Bader mantém o cinturão até 71 quilos. Implacável! Vamos nessa! Vamos pro início do primeiro assalto, categoria até 63,5 kg, luta de cinturão, luta principal. Nossa senhora! Um chute frontal sensacional, entrou limpo no rosto do Jonas Nunes. Ele fica de pé, ainda abatido, muito guerreiro Jonas. E lá vem o Eduardo Jordão, né? Pra fechar a fatura, olha só. Que patada, meu. Recebeu 2 duros golpes ali do Eduardo. Tá jogando de encontro o Nunes. E não se entrega, né? É um guerreiro, um guerreiraço. Ó, foi pro chão. Foi pro chão e já era. Não tem condições de continuar. Vitória de Eduardo Jordão. Mantém o cinturão até 63 quilos e 500 gramas. O Eduardo. Vambora. Vamos pro primeiro round. Já começou mostrando ali a cor das luvas vermelhas ali, o Zion Silva. Mais uma bomba, Gazel. Olha só. Vai cair. Vai cair, hein? Mais um knockdown. Vai ao solo Zion Silva. Aberta a contagem. Mais um knockdown. É nocaute, hein? Tá continuando. E vem o Zion, ó. Vem pra arrancar a cabeça, ó.
Entrando cruzado direto, entrou e já era. Fim de luta, precisou de pouco mais de 2 minutos, vai o Silva. Tirou onda, Zion Silva. Chegou a hora. Luta principal da noite. Coração na ponta da luva. Categoria até 51 quilos. Assim, mas perdendo, tá segurando a técnica, entendeu? Mas ele, dá pra ver que ele perdeu velocidade, perdeu potência. Opa! Opa, opa, opa! Que legal. Que rolou a valorização, eu acho também, porque eu acho que com essa luva pegando no meio das costas, não tem nada demais. Por desistência, o vencedor é do corner vermelho, Pedro Bittencourt. Vamos separar os homens dos meninos. Calce suas luvas, coloque o seu protetor bucal e vamos nessa. Esquerda, passa no vazio, reto, esquerda, entrou. Coloca a pressão de novo. O Bader Atif. Eu tô cruzado o Kevin, o do Atif entrou cruzado de direita. Eu tô com o cotovelo, mas puro, hein? Ó, tá sangrando ali, cotovelada direita. Exatamente, abriu. Experimenta agora para a cotovelada de esquerda. Sentiu o Kevin, sentiu o Kevin. Aberta a contagem, foi pro chão brasileiro. Bom momento na luta para o Bader Atif. Sentiu demais o Kevin e acabou, e é fim de papo, foi pra conta! 1, 2, 3.